Atron computadores, todos os computadores aqui saem com quanto tempo de garantia? 2 anos de garantia total na CPU. Na CPU, tá? Na máquina, 2 anos de garantia total pra você. E olha, exemplo aqui pra você, são várias configurações, essa aqui é? Um Duron de 1 GHz, com 128 de memória, HD de 20, kit multimídia completo, monitor de 15 Philips. À vista? 1.259. Ou então 25 parcelas? R$79. Alfredo Pujol? 450. Santana, telefone? 6283-2233. Atron.